A recepção de Garibaldi foi incrível, né? Fomos recebidos aqui com um moscatel maravilhoso da região. As expectativas são as melhores. Estamos muito felizes por estar aqui com cada uma, um pedacinho do nosso país. Pegar um pouquinho da cultura de cada uma é incrível. Sair daqui renovada é o meu objetivo. Esse primeiro contato pra gente foi muito importante, né? A gente se conheceu um pouquinho mais, já pôde estar conversando. E tá sendo ótimo, expectativa mil mesmo. As meninas são incríveis, todas se receberam muito bem. O hotel recebeu a gente muito bem também. É maravilhoso estar aqui como anfitriã nesse evento, receber todas as meninas. Inclusive, eu trouxe até o chimarrão para convidá-las a conhecerem um pouquinho mais da cultura gaúcha. E eu estou muito feliz de estar aqui. Bem-vindo ao Miss Brasil CNB 2019! Apoia um concurso nacional de beleza 2019, Downlander Grande Hotel, Santa Luísa Turismo, IVA Espaço da Beleza, Instituto Você Rio de Janeiro, Downlander Turismo, Live Treinamento, Dr. Manuel Barrios, Secretaria de Turismo de Bento Gonçalves, Secretaria de Turismo de Garibaldi e demais parceiros.